Boa tarde, pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Sou o Yokai. Vídeo de hoje é um FD. Só um FD, poderia ser OCP também, mas vai ser só um FD mesmo. De um anime de temporada, mas na verdade ele é mais do episódio, o último episódio do anime da temporada, que é o Fire Force, ou Wen no Shoubotai. Essa segunda temporada que foi de 24 episódios. A primeira eu não lembro quantos foram, mas acho que foi 24 também, não tenho certeza. Vou falar um pouco do anime, mas principalmente desse episódio final da segunda temporada. Enyi no Shoubotai é um anime que eu subestimei. Eu pensei que ele fosse mais um shonen genérico, ele é um shonen genérico, não estou dizendo que não é. Mas ele é um shonen genérico bom. Ele é bem feito, ele tem, pelo menos o anime, eu não sei o mangá. Ele tem um modo de criar o cenário, de desenvolver o cenário e ao mesmo tempo expandir o cenário, mesmo que o cenário não seja grande coisa. Muito peculiar, que é você ter um ponto de fuga, que são os bombeiros, investigando os outros bombeiros, investigando a organização chamada Evangelista e investigando a Hajima. Hajima? Alguma coisa assim, que é a empresa que faz, que é dona de 70% do país Tóquio lá. E o cenário apocalíptico é interessante, é instigante. Os personagens são mais ou menos supérfluos, vazios. Depende do personagem, algumas motivações são ilegais, mas a conjuntura do negócio, que é a interação dos personagens, junto a esse cenário mirabolante, assim, de bombeiros que apagam pessoas queimando porque são demônios, que são meio que possuídos, que são às vezes fabricados por insetos, às vezes combustão espontânea, que é dito que é uma coisa natural de todo ser humano a partir do apocalipse, por causa do deus Sol, que pega os seus discípulos para trazer para, sei lá, para vida pós-morte. Toda a mitologia de Fire Force é muito intrigante. Sim, é muito intrigante. O cenário é muito intrigante. Por ele ser intrigante, mesmo que você tenha ali umas coisas genéricas, umas coisas clichês, e um humor meio besta às vezes, um ecchi meio forçado às vezes, personagens mais protótipos, assim, tipo, né? O tenente é bem protótipo, o próprio cavaleiro Arthur é bem, entendeu? Meio estranho, assim, mas funciona, porque a ideia do anime é ser uma espécie de alívio cômico com uma atmosfera densa. E quando um anime ele pega para ser denso, para matar personagem, para agredir personagem, o anime leva a sério. Então eu respeito o anime, porque o anime ele não é infantil, ele é cômico, é diferente, ele não é infantil. Quando o negócio é pra arrebentar, arrebenta. E quando o negócio é pra ser brincadeira, é pra ser diversão, é muito bom também. Aí quando é pra ser etch, ele faz um etch razoável também. Embora etch seja, vocês sabem, etch é problemático, é moral, é tal, é estranho. As pessoas não gostam, ultimamente é politicamente correto estar tá colando. Tirando que não é só politicamente correto, que o negócio tem implicações machistas, sexistas, diretas do trato com a mulher como objeto, representada em anime. Tudo bem, acontece, anime. Paciência, mas ok. Mas enfim, também tem a pegada dos esquadrões dos bombeiros, que é interessante. Cada esquadrão é uma espécie de mundo à parte com os poderes. Os poderes em Fire Force são extremamente intrigantes. Eu não elaboro a fundo a física de cada poder, são a pena, porque a física faz todo sentido em cada poder. Tem toda uma explicação de como se utiliza aquele poder, por você ser um segundo ou um terceira geração. Nas batalhas fica ótimo. Assim, aplicada a física, aplicada aos conceitos da termodinâmica, junto aos corpos, às lutas, é incrível. Tirando parte que não é tudo fantasia, claro, tem que extrapolar essas coisas que um humano normal carbonizaria automaticamente com as chamas que eles manipulam. Enfim, tirando esses detalhes, que é porque é anime, é um anime muito interessante. Foi me ganhando, eu subestimei realmente. Na primeira vez que eu tive contato com ele foi pelo mangá. De primeira vez, assim, eu já peguei, ah, cara, isso aqui é uma bosta. Mas é o cara que fez o Twitter, então não era tão bosta, assim. Foi um preconceito meu, sendo sincero. Eu subestimei Fire Force. Aí eu vi a primeira temporada do anime, achei bacana. Bacana os poderes, alguns personagens mais ou menos. Gostei mais de Dr. Stone, porque tava comparando um com o outro. Mas Fire Force me engatou em alguns momentos. As lutas, principalmente a luta final, que foi o conflito do Shinra com o irmão dele, que é o... Não lembro o nome, eu fiz um vídeo aí qualquer deles. Acho que é Shin... Não lembro. Enfim, ele lutando com o irmão mais novo. Foi uma ótima luta. Muito boa mesmo. A animação de Fire Force em batalha é muito legal. Eles sabem fazer cenas de luta legais.
Nessa segunda temporada teve ótimas lutas também. Mas o destaque é o último episódio, o episódio 24. O episódio 24 ele fez um conceito de transcendência de poder para o Shinra e para o Arthur evoluírem no seu domínio do fogo. O Arthur é só comédia, ele adquire a neutralidade budista e do nada, ele, através da exaustão física, ele ilumina. Mas o Shinra ele tem um trabalho, o Shinra ele é trabalhado o processo de ele amadurecer como um transcendente, ele transcende a vida. E o conceito que ele usa é o conceito de intuição de morte, que o Benimaru, o comandante de, eu não lembro que tropa, mas o Benimaru ensina eles, ele treina eles, o Arthur e o Shinra, e também um pouco a Tamaki tem um arco interessante nesse finzinho também, mas a pegada maior é como o Benimaru ensina o Arthur e o Shinra. Primeiro, é hilário. É muito engraçado. E ao mesmo tempo é vazio, porque ele não tem a mínima ideia do que ele está ensinando. Ele simplesmente fala, você tem que ir até o seu extremo, você tem que ter medo de morrer, você tem que estar à beira da morte. Você tem que estar com medo, você tem que encarar a morte de frente, você tem que morrer na sua alma. A sua alma tem que morrer, o seu coração tem que estar congelado. E quando você entrar no coração congelado, quando o seu corpo estiver na exaustão plena, quando você estiver sem energia, você alcança uma coisa chamada intuição da morte, uma intuição de morte. Que é quando você pode entrar no universo da sua própria alma. Assim, você adentra o seu próprio coração. Você adentra o medo absoluto. O pânico. E aí você descobre uma coisa fundamental do Shinra. O sorriso dele. Ele já tinha visto isso uma vez. Quando ele era pequeno. Quando ele descobriu o poder dele. O desespero pleno. Só que ele estava impotente naquela situação. Ele não chegou a morrer nem nada. E nem se machucar. Mas era a situação onde ele ficou com aquela paralisia facial de nervoso. Toda vez que ele está nervoso, ele sorri incontrolavelmente. Isso foi explicado porque o sorriso é ele enfrentando e encarando a sua própria impotência, a sua transcendência frente à sua insignificância. Porque ele é insignificante. Mas ele percebe essa insignificância apenas quando ele está quase morrendo, quando ele está à beira do precipício. Quando ele está praticamente caindo no precipício. Tipo, desabou um pouquinho, mas está com a mão na borda. É mais ou menos essa ideia. E cara, esse episódio 24 matou a pau. Essa metade, primeira metade do episódio 24, segunda também é muito boa. Quando aplica lá a morte de um dos comandantes do esquadrão, né? É spoiler pra quem não viu, mas um dos comandantes é assassinado. E tem a ofensiva final dos evangelistas. Se eu não me engano é a final, eu não sei. Não sei se o anime vai acabar ou o mangá vai acabar, eu tô dizendo que é uma das ofensivas. Mas é a ofensiva de verdade. Eles fracassaram no plano anterior, que foi bem bolado ali, eles tentarem aniquilar Tóquio inteira, a nova Tóquio, né? Destruir a Tóquio inteira. Agora eles estão efetivando o plano final, jogando um ataque supremo contra os bombeiros, eu não sei. Eles estão também pegando os Adolas Links, os Adola Bursts, que são aquelas pessoas que entraram em proximidade com a morte, que transcenderam pro mundo divino, assim, no sentido de irem para o mundo da chama divina, que eu não lembro o nome, que é você encarar o princípio de destruição e de criação, literalmente, que é o do primeiro esquadrão, aquele cara de barba e cabelo branco, o cara do quarto esquadrão, não lembro. Enfim, tem várias pessoas que têm cicatrizes na cara que encararam esse Adola Burst, não sei se a pronúncia está certa, mas que observaram como se tivessem visto a morte na frente deles. Ou visto a criação na frente deles, alguma coisa do gênero. E o Shinra, ele acabou de adentrar, exatamente no mesmo local que esses caras adentraram. Só que o Shinra, ele não foi... Bom, ele chegou, né, a intuição da morte, a intuição de morte. Só que ele não teve a cicatriz, né, que os outros tiveram. E eu não sei se os outros usam o mesmo tipo de poder que o Shinra agora usa. Porque o único que usa esse tipo de poder é o Benimaru. E o Benimaru, ele nunca teve essa conexão com a Adola Burst. O Benimaru é simplesmente o sensei que ensina eles a usarem a chama da alma. Ou a chama você pode chamar a chama vital. Porque a chama do Shinra e do Arthur são chamas de biológicas, não sei. De metabolismo ou de uma característica que eles adquiriram por causa dessa anomalia mutante que eles têm. Entre aspas mutante, tá? Mas, eu vou passar vocês rapidão aqui. Só pra antes do mas. Vamos ver umas imagens. Aí vocês não ficam entediados também. Mas quando ele literalmente adentra essa intuição de morte, ele adentra também uma coisa fundamental, que é a energia vital, a alma como chama, a alma como vida. E aquela chama meio azulada, que é meio que um...
um Goku da vida em Super Saiyajin Blue, que ele desenvolve ali nesse 24º episódio. E eu achei, assim, como foi construído o episódio, como foi desenvolvida essa técnica, ou foi apresentada, no caso, eles apanhando um monte, sendo arremessados de carroça, arrastados por carroça, sendo afogados vivos, sendo macetados por 5 horas, fisicamente destruídos. Lógico que é um anime, eles não morrem, nem quebram nada, mas imagina você levar um couro 5 horas seguidas levando porrada do Benimaru. E o Benimaru não tava nem suando, assim, tipo, ele é muito forte. E eles levando porrada, levando porrada, levando porrada, na exaustão completa do corpo e da mente, eles estavam tão consumidos que eles não tinham nem oxigênio para respirar dentro do corpo deles, eles estavam asfixiando de exaustão. Esse é o termo, asfixia exaustiva. Eles chegam num ponto onde eles estão praticamente entre a vida e a morte, no sentido de, não que eles vão morrer, mas que eles estão literalmente contemplando a borda. Contemplando... Ah, isso aqui é o meu vídeo. É, isso aqui não. Então, eles estão contemplando... É o Sho, não é o Sho Ishihira. Errei o nome do menino. Enfim, eles estão contemplando a sua completa... o seu limite de vida. A sua borda. Eles não morrem, de fato, mas eles conseguem, através de uma espécie de desespero pleno, que ele chama, né? Você tem que estar em êxtase, o êxtase do poder, o desespero do poder. Você tem que estar num ponto onde você está tão insano, que você transcende. É uma transcendência... pela insignificância e pelo desespero mesmo. E essa transcendência pode te fazer pacificar. No caso do Arthur, como ele é uma pessoa que é praticamente vazia por natureza, ele na hora transcende. Ele libera a mente dele, libera o poder dele, surta. E quando ele surta, pra ele é muito mais sim, fácil do que pro Shinra surtar. Porque o Arthur ele é completamente insano por natureza. Mas aí o Shinra consegue transcender no desespero pleno da exaustão completa, na beira da morte... Ele adquire, então, essa intuição de morte, que tem essa parte do anime. A intuição de morte do Shinra. E eu não sei qual é esse poder, eu não sei o que ele faz. Eu adorava o poder anterior dele, que já era ele literalmente desintegrar e andar à velocidade superior à da luz. E assim, voltar no tempo, se reintegrar novamente, depois que ele diminui a velocidade. Ele literalmente ultrapassava a velocidade da luz, o que é tipo, se você levar a sério na física, um chute na velocidade da luz tem o poder de destruir. No mínimo uma galáxia, não sei, é muito forte. É uma carga de energia tão ridícula, vocês podem ver, acho que é uma nerdologia sobre o Flash. O Flash é o personagem da DC mais forte que tem. Porque um soco na velocidade da luz tem uma energia carregada tão grande, é absurdo. Assim, você explode não sei quantas galáxias com um soco na velocidade da luz. Logicamente que você vai junto, porque você vai explodir junto, você desintegra, mas... No caso do Shinra é a mesma coisa, ele literalmente ultrapassava a velocidade da luz para ultrapassar o poder do Sho, do irmão dele, e quando ele fazia isso, ele desintegrava, ele literalmente virava partícula e se reintegrava novamente, porque quando ele transcende a velocidade da luz, como transcender a velocidade da luz é impossível, eu não lembro o que eu expliquei no vídeo lá dos poderes dele, mas eu fiz uma teoria lá. Enfim, veja esse vídeo aí que tá ali em cima, aliás. Você pode ver, você pode poder até clicar nele aqui, ele até apareceu nas imagens aqui, é esse vídeo aqui mesmo. Mas enfim. É só pra finalizar. E daí é tão ignorante esse negócio de intuição de morte, mas é uma coisa muito mental, sabe? Muito psicológica, ao mesmo tempo muito corporal, porque o corpo tá no limite. Então foi muito legal como esse poder foi desenvolvido, e eu realmente paguei muito pau. O episódio inteiro é muito bom. Fire Force teve episódios ótimos nessas 24 episódios. Teve episódios realmente muito bons. E esse episódio 24 ele foi um dos melhores, se não o melhor episódio da temporada. E ele conseguiu desenvolver um ritmo muito bem-humorado, mas ao mesmo tempo muito denso, e explicando o poder, mesmo que não fosse uma explicação complexa, mas sim uma explicação muito alegórica até. Uma explicação alegórica, mas muito boa. E eu olhei assim o episódio, cara, mas isso aqui tá muito legal. Aí eu fui olhando o episódio, nossa, isso aqui tá muito legal. Aí o episódio foi acabando, nossa, isso aqui foi muito legal. Eu vou fazer um vídeo de Fire Force pra falar disso, cara, porque, cara, isso foi muito legal mesmo. E tipo, o anime já tava em alta comigo, porque o anime ele foi engrandecendo, como eu falei, eu parei de subestimar o anime. Mas nesse último episódio eu olhei, cara, isso foi muito da hora. Assim, não tem nada de grandioso, não é um Hunter x Hunter pra mim ainda, não tá no meu coração, não é um One Piece pra mim também, no sentido de épico. Mas, cara, deu um calorzinho, sabe? Foi bacana. Foi um baita de um... O anime me ganhou meu respeito. Ganhou meu respeito. E agora eu não vi a segunda temporada de Dr. Stone. Mas a segunda temporada de Fire Force tornou Fire Force
pelo cenário, pelo contexto, pela aplicação das complexidades que ele vai desenvolvendo e pelos poderes, que os poderes são muito legais, um pouquinho mais, melhor no meu status de anime de shonen. E é isso, pessoas. Obrigado por me ouvirem e até um próximo vídeo de qualquer outro anime, ou mesmo de Fire Force, quem sabe, tem algum poder mais divertido. Tem muito poder legal para explicar ali, mas eu não consigo explicar. Eu não domino tanto. Quem for da física da termodinâmica poderia explicar perfeitamente. Eu realmente não dou conta. Eu só teorizo. Mas enfim, só isso aí, pessoas. Falou.